Olá pessoal, de boas que você assistiu o vídeo limpeza de vesícula e pedra vesícula. Limpeza, na verdade, é de fígado e vesícula. Agora o pessoal pergunta, mas eu não tenho vesícula, foi tirado. E agora, o que eu faço, né? Sem vesícula? Bom, basicamente a vesícula reserva as pilhas. Então, quando o intestino chegou na gordura, ele percebeu que tem gordura presente no intestino, avisa a vesícula, libera pilhas para digerir nessa gordura. Bom, se você não tem mais vesícula, então a primeira coisa que você comia a gordura no início da refeição, o que que vai fazer? Ele vai formar gordura no intestino e não tem pílula suficiente, ele vai descolocar, vai soltar no intestino. Então, mais o intestino ficar diarreia. Ou então, quando o pessoal percebe, aquele vídeo que fala assim: como que você sabe se o fígado não está com conta? Olha bem nas suas fezes, quando na última parte tem a parte que gruda no vaso sanitário, quer dizer que você não digeriu todas as gorduras para o seu fígado, ok? Então, quando você tirou a vesícula, acontece mais dessas coisas, começa a fezes começa a grudar do vaso, né? Isso é muito comum. Bom, o que fazer? A primeira coisa, evita bastante gordura, não é? Né? Manteiga, gordura, excesso, fica menos. Essa é, né? A primeira recomendação. Segundo, toma um copo de água antes de comer, né? Isso é muito importante. Você tomar um copo de água, meio copo de água, para o fígado preparar para produzir pires. Quando começa a produzir pires, volta normal. Você pode tomar com alcachofra, né? Chá de alcachofra, por exemplo. Você faz um chá de alcachofra, um copo, né? Tomar antes de comer, né? Meia hora antes. E ele estimula a produção de pires. Então você recompensa esse atraso, né? Junto com a produção, como fosse você tem vesícula, você não tem. Mas você acelera essa produção de pires com chá de alcachofra. Acaso você não tenha essa folha de chá de alcachofra, você toma um copo de água, um, dois comprimidos de alcachofra. Tem venda, tem várias marcas. Eu sempre falo Herbalion, Bionados. Você pega, normalmente são duas marcas mais comuns. Você pode ter outras marcas, não conheço, mas eu não ganho nada disso, tá? Com isso, apenas uma recomendação. É uma folha de alcachofra. Você compra a folha, pode fazer chá também, né? Não é grafruta de alcachofra, é a folha, ok? Então você toma meia hora antes dessa chá, né? Ou um cápsula, dois cápsulas alcachofra, tomou. Acabou. Você não precisa preocupar, não tem vesícula, não tem vesícula. Não, é a mesma coisa. Você demorou um pouco para comer. Você não pode, tipo, correndo, chega lá, ai, morro de fome, já come. Você não vai digerir, vai só dar intestino, tá? Quem toma, não tem mais vesícula, não pode chegar e comer. É preferência você tomar água morna, não é um copo de água morna, ou água quente, melhor ainda, né? A pessoa vai, você não falou que não tomar água quente, mas se você não tem vesícula, fazer o quê? Então, estimula, cheira a comida estimula também, mastiga bastante. Você não tem vesícula, gente, acabou sua brincadeira. Você não vai, não, ingerir, jogar tudo dentro, vai só dentro do intestino, sobra para o pâncreas, sobrecarregar, não tem jeito, entendeu? Você já fez isso o tempo todo, agora parou, chegou, acabou a brincadeira. Você não tem vesícula, você tem que respeitar agora, tem que devagar, gente, ok? É, porque você tirou, né? Ninguém tirou sua vesícula porque você pagou para tirar, né? Porque é cheio de pedra, inflamou. O problema é seu, né? Tem gente que fala, não, mas eu tô doente, ainda fala, eu sou culpado, pô. Por quê? Porque você que fez, né? Não fez nada, é você. Então, vamos com calma. Tirou a vesícula, tudo bem, não é fim do mundo. Toma uma água, toma chá de alcachofra, toma cápsula de alcachofra e devagar, come devagar, mastiga. Por quê? Porque avisar o fígado funcionar, né? Principalmente, a pessoa fala, eu posso tomar limão durante a refeição? Pode ser, algum limão. Aí você precisa líquido. Ah, mas você não falou, combina, não pode tomar líquido? Mas você não deve vesícula, gente. Você precisa fígado funcionar. Então, precisa sim. Porque tem ácido do estômago, aumenta ácido do estômago, aumenta a produção de pirite também. São duas coisas, são paralelas. Né? Agora, não vale quando com refeição tomar coisa doce, né? Bebida doce não. É bebida azida, né? Vinho branco, vinho tinto, de preferência seco, né? Suco de limão, né?
Mas coisa muito doce, bebida doce, Coca-Cola, ele serra a produção de ácido, né? Encerra a produção de ácido, encerra a produção de pira, gente. Não tem muita conversa. É uma coisa relacionada com a outra, porque você interrompeu a digestão. Então não é legal, né? Agora, depois de você pode comer um suco doce, vinho de mesa, suco. Pode, porque para aumentar um pouquinho o açúcar, para você poder. Não foda. Tem gente que fica hipoglicemia, mas se você é um diabético, não, hein? Não precisa tomar essas coisas. Esse hábito de doce é para digestão, para ter a força de digestão. Na verdade, se você. Hoje a gente não está comendo falta de comida, né? A gente está com excesso de comida. Então, você não precisa preocupar isso. Tem outra questão, pessoal, assim, e se eu invertir o doce sobremesa antes de refeição, para quem não tem vesícula, válido? É válido. Come uma fruta, uma coisa antes de comer, você acabar diminuindo fome, né? Você já tem bastante, isso também pode ser, ajuda a fígado preparar a comida, né? E também é válido. Né? Uma fruta de repente, e aí você tem menos fome, come menos, um pedaço de melancia também ajuda. E enfim, quando você não tem vesícula, precisa comer devagar. Não é nada demais. Se prepara, toma um copo de água ou chá de alcachofra, ok? E certamente com o tempo você vai ter capacidade de digerir gordura, mas é menos quando você tinha vesícula. Mas a pessoa pode não sentir diferença nenhuma, porque quando comprometiu sua vesícula, provavelmente você já não tem mais tenofovir preparado. Você já conhecia isso faz tempo, né? Então talvez não via tanto diferença, né? Portanto, reduz teor de gordura nas suas refeições, ok? Para essa cetogênica, dieta cetogênica já é um pouco mais complicado porque você não tem vesícula, né? Atrapalha um pouco mais a dificuldade de digerir essas gorduras. Tem existe um último enzimas, alguns vitaminas talvez pode ajudar mais nesse sentido, mas enfim, não vai ser o mesmo com teor de gordura, né? Então, para onde você precisa tomar alcachofra, chá de boldo de bois, comida para ajudar seu fígado funcionar, ok? Obrigado.